Eu estou tão ansiosa. Ai, tanta coisa para resolver. Casamento tá chegando, passa tão rápido. Ai, eu acho que eu tô engordando. Será que o vestido vai entrar? Ai, quanta ansiedade, tanta coisa para resolver. Será que o Marcelo conseguiu pagar a moça do bolo? As bolas, os docinhos. Ai, meu Deus, tem as fotos também que eu esqueci. Ai, eu vou pirar. E para completar, eu ganhei 5 quilos. Ai, eu não sei o que que eu vou fazer. Eu perdi meu emprego, eu tô mal, eu confesso. Eu já tô sem dinheiro, eu vou ficar bem quieto. Vou ligar pra Teresa, porque estou num tédio. Quem me liga essa hora é meu amor Marcelo. Eu quero jantar fora. Amor, eu te amo demais. Vou me arrumar agora. Não tem nenhum centavo mais. Vem jantar aqui, garota. Vou com aquela Aqui bota. só tem miojo, também tem abóbora. Vou trocar de roupa e fazer pipoca. E um tobe cola. Chegou minha garota, vou abrir a porta. Achar que tô gorda, Você tá da hora, beija minha boca. deixa de história. Estou de TPM agora. Eu fui ver a roupa do casamento agora. Encomendei as flores e parcelei os móveis. Tu pagou a moça dos doces e das bolas e a moça do bolo de amora. Vou te dizer, garota, tá tudo da hora, mas tem muita coisa, deixa de história. Não tem muita coisa, vão ser 5 horas e depois viajar pra Europa. O que tu disse foi Europa. Cinco horas de festa, convidados, lua de mel, salgadinho, cajuzinho, bolo, vestido, aluguel. Meu Deus, tô perdido. Tudo tem o seu preço, eu não sei o que eu quero. Eu tô num desespero, não posso te dar um teto. Eu te amo, Teresa, mas não dá, eu confesso. E também tem a sogra, que é pior que um remédio. Eu tô saindo fora. A gente não vai casar mais. Já chega de história, você não me ama, rapaz. Você me fez de trouxa, me humilhando agora. Tu deve ter outra, aquela lá da escola. Eu não tenho outra, nem lá na escola. Te amo, mas tu tem que ir embora. Vou te dizer, garota, eu saí da loja. Pegaram minhas coisas, me mandaram embora. Agora tô à toa, essa é minha história. Pode ir embora, embora, Eu embora. vou ficar garoto, eu não vou embora. Eu comprei um jogo e fiz uma aposta. E vai ser agora o sorteio da aposta. Então pega a caneta e anota. Então vamos começar o nosso sorteio. O número sorteado foi número 5. Vamos sortear o segundo número. Número 8. Vamos sortear o terceiro número. Número 10. Parabéns, você ficou milionário.
eu te amo, garota.